La conversa tra due automatici di vero credito, quale già, da inizio giornata giuridica di curso Gigi Regolo del 2013. Penso a questi di Vichyper per il campo suico nazionale brasileiro. Da noite, o professor Dr. Luiz Salles do Nascimento.
entregue salvação aos presentes. Boa noite a todos, alunos, participantes, professores. Em nome da UNAL, a nossa reitora, a irmã do Lino Paul, eu aproveito para cumprimentar. Em nome dos nossos palestrantes, a professora doutora Maria Corrêa, Ana Garcia, perdão, obviamente doutora em direito profissional, professor Néstor Luiz Salles, promotor de justiça, como sempre, adiantando nossas jornadas jurídicas, na qual na EPE procura sempre buscar profissionais na área, né, especialistas, doutores, sempre trazendo para nossos alunos o que melhorar no ensino. Pois bem, eu estou lembrando a todos que ele realizar, obviamente, em comemoração ao Dia do Advogado, 11 de agosto. Fico feliz de participar, porque também sou advogado. Parabéns a todos vocês, serem breves, porque nossos convidados têm realmente bastante ensinamento para todos. Ok? Boa noite e sejam bem-vindos a todos. Bom, boa noite a todos. Em nome da coordenação do curso de Direito, eu queria agradecer a presença de todos, a presença dos professores Dr. Luiz Salles e Dra. Maria Garcia. O dia 11 de agosto é um dia de suma importância. Né? Lá atrás, na época do Império, ainda em 1827, Dom Pedro I criou os primeiros cursos jurídicos no Brasil, em São Paulo e em Olinda. Isso, logicamente, se expandiu. Hoje nós temos vários cursos de suma importância. Isso comemora também nesse dia o Dia do Advogado. É uma profissão de extrema importância para o Estado de Direito, profissão que muitos exercerão. E um dia muito importante que a UNAEP prestigia, nos dando a honra de ouvir hoje a palestra aqui dos dois professores que estão conosco. Então, eu queria agradecer a presença de todos. Boa noite. Agora com a palavra o professor Neto da UNAEP, Thiago Felipe Abrão. Muito boa noite a todos. Gostaria muito de agradecer a todos aqui. A gente da UNAEP, nós da UNAEP, temos uma honra muito especial de receber nessa noite a professora doutora Maria Garcia, que nos vai brindar com o seu conhecimento, com o seu conteúdo jurídico bastante relevante, bastante apropriado à situação que o país vive. É uma situação de inquietude política e o direito necessita acompanhar, sem dúvida nenhuma, aquilo que o Brasil vive. Eu tenho um prazer muito especial em receber a professora doutora Maria Garcia e em receber o professor doutor Luiz Salles Nascimento, dois professores, sempre professores nossos, que irão, ao longo dessa nossa palestra e depois na mesa redonda, debater essa temática da forma que todos consigam perceber a importância do direito no movimento político-democrático existente no Brasil. Eu agradeço mais uma vez a presença de todos e, sem mais delongas, eu passo a palavra imediatamente à professora doutora Maria Garcia e nós temos a felicidade de ter presente o professor. Eu agradeço profundamente esse convite. Eu é que me sinto honrada de vir até aqui. Já conheço a UNAEP de Ribeirão Preto, estive lá muitas ocasiões, dando cursos, e de modo professor, que eu que agradeço essa oportunidade de estar aqui com seus alunos. Foi-me pedido que falasse sobre o direito de resistência, sobre a desobediência civil. Então, eu vou falar exatamente sobre o direito de resistência ou desobediência civil, os movimentos de rua de junho de 2013, o anarquismo e o Estado de Direito. Como é que é o Estado de Direito
no Estado de Direito, vemos esses movimentos que estão ocorrendo em nosso país. Então, eu gostaria de lembrar que a história da humanidade tem sido uma série de atos e movimentos pela liberdade do ser humano e com ela, com a liberdade de todos os demais direitos e liberdades públicas que decorrem. Nós que temos a felicidade neste país, principalmente depois da queda da ditadura e da Constituição de 1988, de gozarmos de liberdade, liberdade de expressão, liberdade de locomoção, liberdade de opinião, nós não podemos imaginar o que seja um país em que a liberdade não existe. Diríamos que vida e liberdade são direitos básicos, a partir dos quais todos os demais direitos passam a existir. Essas lutas em que a história mostra em favor da liberdade do homem, essa luta se cristaliza no século XVIII, com a Revolução Francesa e com a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão de 1789. É interessante que a palavra cidadão apareça a primeira vez no documento público. Neste século XVIII, tivemos duas revoluções importantes para o resto do mundo, que foram a Revolução Francesa e a Revolução Norte-Americana, contemporâneas. E o que muita gente desconhece, ou se conhece e não dá importância, é que no século XVIII, aqui no Brasil, tivemos também um movimento libertário chamado Inconfidência Mineira. E não venho me dizer que durou pouco tempo, que foi um movimento de intelectuais e coisas tais, como muitos autores costumam falar do nosso movimento de liberdade, a Inconfidência Mineira. Porque foi um movimento popular e um homem do povo, o Alferes Silva Xavier, junto com outros populares, é que sofreram a pena de terem se insurgido contra o poder absolutista de Portugal. De modo que já escrevi sobre isso um artigo na nossa revista Direito Constitucional chamado Inconfidência Mineira, a Revolução Francesa do Brasil. Com, evidentemente, a devida salvaguarda. Por quê? Porque, claro, que a Revolução Francesa que veio a causar no mundo esse movimento enorme, maravilhoso, que chega até nós. Mas que nós, no Brasil, eu desconheço se na época outro país, além da França, estaria fazendo o movimento libertário, o Brasil fazendo também a sua revolução pela liberdade, a Inconfidência Mineira. Então, nesse movimento, como referi, surge a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão de 1789, cujo artigo 2 diz o seguinte: o fim de toda associação política é a conservação dos direitos naturais e imprescritíveis do homem. Esses direitos são a liberdade, a propriedade, a segurança e a resistência à opressão. A Declaração Contemporânea da Independência dos Estados Unidos também vale a pena lembrar. É um documento público muito importante e que é importante para todos nós, e não apenas para franceses e norte-americanos. A Declaração
de 1776, foi elaborada por um advogado norte-americano, Thomas Jefferson, que chegou a presidente da República. E dizem que numa noite, no quartinho dele, porque era muito pobre, pediram que elaborasse essa declaração e ele fez. E uma parte da declaração de 1776, eu vou ler. Cremos axiomáticas as seguintes verdades: que todos os homens foram criados iguais, que Deus conferiu, que lhes conferiu o Criador certos direitos inalienáveis, entre os quais o de vida, de liberdade e o de procurarem a própria felicidade. É esquisito que num documento político surja a palavra felicidade. E eu, muito curiosa, fui ao consulado dos Estados Unidos procurar a versão em inglês desse documento. Na época, não tínhamos a internet à nossa disposição. E eles me deram uma pilha de livros, a Declaração, a Constituição, tudo em inglês. E eu verifiquei que o verbo utilizado nessa declaração não é com o sentido de procurar a própria felicidade. O verbo em inglês é pursue. E pursue quer dizer perseguir, o que muda muito o sentido da frase. Porque às vezes você procura e não acha. Você procura lá um objeto, uma gaveta, e acaba não achando. Mas quando você persegue, você acha, porque você sabe o que você está perseguindo. Então, essa é a primeira colocação que fazemos a respeito do direito à liberdade e do direito de resistência à opressão. O que é opressão? O que é opressão? Nós do direito temos de ter um hábito muito saudável. Nós falamos palavras, usamos muitas vezes palavras, comumente, usamos, repetimos, escrevemos, mas esquecemos de ir ao dicionário, procurar os sentidos exatos da palavra. Isso é algo que todo jurista deve fazer. Primeiro, procurar o dicionário de português. Depois, o dicionário jurídico. Depois, o dicionário filosófico. E depois, o dicionário político, para interpretar uma palavra. Isso é fundamental. Mas o dicionário Aurélio dá as duas acepções básicas da palavra opressão. Opressão significa humilhação. E o que é humilhação? É abater uma pessoa, fazer uma pessoa curvar-se diante da nossa presença. Isso é humilhação, é uma coisa terrível. E a outra acepção da palavra opressão é tirania, dominação. E é nesse sentido que nós devemos entender o direito de resistência à opressão, à tirania, à dominação. E lembrar também que esta opressão, ela pode ter formas muito sutis, formas que a gente quase não percebe, mas que existe. Por exemplo, na tributação, tributo, nos impostos, o imposto indireto. O que é imposto indireto? É aquele que toda pessoa no território nacional paga a comprar uma caixa de fósforo. Ele não produziu, ele não comercializou, ele não está vendendo, ele está comprando, mas ele está pagando o imposto. E ele não sabe que está pagando o imposto. Então, aquele homem que vive na rua, que é aquele coitadinho que bebe, que compra uma garrafa de 51, ele não sabe que está pagando o imposto. É o nome que damos ao imposto indireto. É uma forma de opressão, porque o imposto indireto é profundamente injusto. Eu pago o mesmo imposto que o morador de rua quando compro uma caixa de fósforo. Isso é injusto. Eu teria de pagar mais, e ele menos, porque ele não tem as retribuições para ter
não tem a mesma situação financeira que eu tenho. Eu chamo isso de uma forma sutil de opressão, que você paga e não está sabendo que está pagando. E está pagando todo dia, macarrão, feijão, arroz, você está pagando imposto indireto. Um outro exemplo que eu posso dar de opressão que existe, mas é sutil, que você não sente logo, é... Tá, tem algum aposentado aqui? Ninguém me fala. Eu sou aposentado do Estado. É a contribuição do aposentado à Previdência Social. Isso veio com uma emenda constitucional, que não existia na Constituição de 88. Aí o nosso governo teve falta de caixa, falta de dinheiro em caixa. Não teve dúvida. Veio uma emenda, consertando, modificando a Constituição, estabelecendo que o aposentado paga contribuição para aposentadoria. Se eu dissesse isso para um colega do exterior, eu veria isso. Pois é, fulano, eu pago imposto, pago contribuição social todo fim de mês, sou descontada. Ele não iria acreditar. Mas, Maria, você já não está aposentada? Estou. Então, você vai ter uma segunda aposentadoria? Jamais. Não vou ter segunda aposentadoria. Então, por que eu não tenho contribuição? Ah, porque o governo teve problemas de caixa. Não é? Gasta mal e depois vai se socorrer de nós. É uma emenda constitucional. Você paga, mesmo porque você é descontado na boca do caixa. Não pode nem suspirar. Então, a sua aposentadoria já vem descontada. Eu chamo isso de formas sutis de opressão. De opressão. Então, o governo, o Congresso Nacional, faz uma emenda, a Constituição, o povo não é consultado, que é outra característica brasileira. A Constituição de 88, ela vai fazer 25 anos, agora em 5 de outubro. Nós temos 70 e tantas emendas constitucionais. Nenhuma delas foi submetida à consulta do povo, nem plebiscito, e nem referendo. Portanto, eu acho que todas essas emendas são ilegítimas, algumas até inconstitucionais, mas todas ilegítimas. Por quê? Porque elas não têm o consentimento do povo. E o parágrafo único do artigo 1º da Constituição diz, muito claramente, todo o poder emana do povo. O professor Sérgio Sampaio Bernardo até fez um trabalho muito bonito, observando que é a primeira Constituição que coloca o artigo definido homem. Porque as Constituições anteriores não têm o artigo definido homem. Só diz todo o poder emana do povo. A Constituição de 88 diz todo o poder. O que quer dizer? O poder é uno. E pertence ao povo. E quem é povo? O conjunto dos cidadãos. Povo é o conjunto dos cidadãos no território nacional. Opressão. Resistência à opressão. Duas constituições contemporâneas, nossas, que estão em vigor, consagram o direito de resistência. Lembrem, está no artigo 2 da Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão de 1789, com o direito natural e imprescritível do ser humano, de todo indivíduo. A Constituição ou Lei Fundamental da Alemanha, no artigo 20, podemos chamar a Constituição da Alemanha, ou Lei Fundamental da Alemanha. Ela é de 1949, depois do término da Segunda Guerra Mundial, que pouca gente aqui lembra disso. Mas que nós... Não, absolutamente. Obrigado. Professor, eu preciso se retirar. Obrigado. Boa noite. Pois não, professor. Obrigado. Obrigado.
Desculpe, professor. Em primeiro lugar, a Constituição ou Lei Fundamental da Alemanha de 1949, o artigo 20º, letra 4, então, número 4. Artigo 20º, número 4. Eu tenho uma tradução portuguesa, não estou lendo alemão, não. Alemão eu não lembro. Vamos lá. Que diz? Constituição da Alemanha. Todos os alemães têm o direito de resistência. Se não for possível outro recurso, contra quem tentar subverter essa ordem. Qual ordem? Número 3. O poder legislativo está subordinado à ordem constitucional. Então, todos os alemães têm o direito de resistência, se não for possível outro recurso, contra quem tentar subverter a ordem constitucional. Portanto, o direito de resistência contra qualquer ato que venha conflitar com a ordem constitucional na Alemanha, qualquer cidadão alemão tem o direito de resistir. Quer dizer, pode não cumprir aquela ordem ou pode tomar providências contra aquela ordem ou aquela lei que conflita com a Constituição da Alemanha. Também a Constituição da República Portuguesa também contém um dispositivo, artigo 21º, que diz claramente direito de resistência. Diz a Constituição Portuguesa: todos têm o direito de resistir a qualquer ordem que ofenda seus direitos, liberdades e garantias e de repelir pela força qualquer agressão, quando não seja possível recorrer à autoridade pública. Ou seja, a diferença entre a Constituição portuguesa e a Constituição alemã, qual é? Na Constituição alemã, somente os alemães, o cidadão alemão que tem o direito de resistir a qualquer ordem ou lei que contrarie a ordem constitucional. Na Constituição portuguesa está aberto a todos o direito de resistência. E todos têm o direito de resistir a qualquer ordem, não diz quem. Não diz quem. Qualquer ordem que ofenda os seus direitos de liberdade e garantia. Então, é de uma amplitude extraordinária a Constituição de Portugal. Direito de resistência à opressão. Também chamado, em outros países, de desobediência civil. Eu escrevi um livro sobre isso, foi minha tese de doutorado, foi aprovada. Eu adotei o nome da expressão desobediência civil, que é sinônima do direito de resistência. E é interessante a origem dessa expressão desobediência civil dentro da ordem constitucional. A pessoa pode desobedecer a uma lei ou uma ordem governamental, não realizando o que manda ou pedindo que aquela lei ou que aquele ato seja revogado. Essa expressão de desobediência civil vem de um livro de um professor primário e palestrante, conferencista norte-americano do século XIX, Henri David Thoreau. Ele era professor primário, fazia palestras, corria Paris fazendo palestras, deixou vários livros muito importantes, mas um deles chama-se Do Dever da Desobediência Civil. Do Dever da Desobediência Civil. O que quer dizer? Todo cidadão tem o dever de desobedecer uma lei ou um ato governamental ou de uma autoridade que conflite com direitos e garantias fundamentais e com a ordem constitucional. Como vocês veem, é um ato muito atrevido. E é evidente
que essa pessoa se sujeita a ser presa, a ser presa. Na época da ditadura, aqui no Brasil, no norte do país, infelizmente não me ocorre o nome, está nos meus arquivos, um presidente de OAB descumpriu uma ordem governamental declarando-se em desobediência civil. Ele disse, eu me declaro em desobediência civil, mas não vou obedecer a essa determinação. Então, no Brasil, nós já tivemos também esse exemplo de desobediência civil. E é claro, você se subordina às consequências do seu ato, porque a liberdade é uma moeda de duas faces. De um lado, a liberdade. De outro lado, é a responsabilidade pelo que você fizer. Nós temos liberdade de ação, mas nós respondemos pelos nossos atos. Ok? Que fique muito claro. Não é apenas liberdade de, mas é responsável por. É uma moeda de duas faces, essa questão da liberdade. E onde me torou sobre o dever da desobediência civil, lá nos 1800, ele conta neste livro, que está traduzido em português, cuja leitura eu recomendo, porque é uma beleza, como é que surgiu essa ideia da desobediência civil, que é o direito de resistência lá da Revolução Francesa. Ele deixou de pagar os impostos. Durante 6 anos, Thoreau não pagou os impostos que devia pagar. Nos Estados Unidos, não pagar imposto dá pena de prisão. Vocês sabem disso. Não é só multa, dá pena de prisão. Ele foi preso. Ele foi preso. E declarou que não pagava os impostos quando foi inquirido pelo juiz. Ele disse que não pagava os impostos porque o governo mantinha a escravatura. E ele não ia dar o dinheiro dele para um governo que mantinha a escravatura do país. Esse governo, pasmem vocês, era Abraham Lincoln, e era uma república, mas tinha ainda essa prática da escravatura, como o Brasil teve, e na época a maioria dos países teve essa mancha da escravatura. Então, o que fez ele? Não pagou os impostos. Não vou dar meu dinheiro para um governo que mantém a escravatura no país. Foi preso. E lá na prisão, uma cidade pequena, chama-se Concorde, a cidade dele deve ser pequena até hoje, todo mundo se conhecia, todo mundo na cidade estava lá. Então, todo mundo se conhecia. E ele disse que passou praticamente a noite sem dormir. Porque no dia seguinte, uma tia boazinha que ele tinha, veio, pagou os impostos e ele foi liberado. Mas aquela noite ele passou na prisão. Então, no livro do dever da desobediência civil, ele diz, vejam só, que ironia, o governo prendeu o meu corpo quando o verdadeiro perigo eram as minhas ideias. E as minhas ideias andavam soltas pelo corredor da prisão. Porque ninguém prende ideia. Prende-se o corpo, mas não se prende ideia de ninguém. E é por isso que hoje nós temos esse acervo, esse patrimônio extraordinário, o nosso direito da vida de Thoreau, escreve isto, que era uma ironia de prender o seu corpo, quando na verdade eram as suas ideias que eram perigosas. E essas andavam livremente pelo corredor da prisão. E hoje nós temos o livro em nossa casa, As Ideias de Henri de Thoreau sobre a desobediência civil. O que é, então, desobediência civil? É uma espécie de resistência à opressão. Qualquer tipo de opressão, por mais sutil que ela seja, mas que seja praticada contra nós. A desobediência civil é uma forma de resistência, de não fazer, de não cumprir, ou de contraposição, de agir contra uma lei ou ato de autoridade, quando sejam ofensivos
à ordem constitucional ou aos direitos e garantias fundamentais. E para que esse ato de resistência, de não cumprimento ou de oposição, objetivando a sua alteração ou revogação? A Constituição brasileira não prevê expressamente o direito de resistência ou a desobediência civil, como fazem as constituições da Alemanha e de Portugal expressamente. Mas ela não existiria, a sua possibilidade não existiria na Constituição brasileira, quando escrevi minha tese, naturalmente fui pesquisar constituições brasileiras e percebi que há um dispositivo que existe nas constituições do Brasil desde a República e que hoje esse dispositivo está no parágrafo 2º do artigo 5º, que diz mais ou menos o seguinte, parágrafo 2º do artigo 5º. Artigo 5º é aquele artigo que diz o seguinte: todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se a todo brasileiro ou estrangeiro residente no Brasil, garantindo-se a inviolabilidade do direito à vida, liberdade, igualdade, segurança e propriedade. Eu chamo estes direitos, que estão no caput do artigo 5º, de 5 direitos humanos fundamentais, básicos, a partir dos quais todos os demais incisos do artigo 5º vão consagrando outros direitos fundamentais. Então, vida, liberdade e igualdade. Segurança, propriedade, estão no caso do artigo 5º. E o parágrafo 2º desse artigo diz assim: além dos direitos enumerados neste artigo, que tem mais de 70 incisos, como vocês sabem, dê uma olhadinha em casa, esse artigo tem mais de 70 incisos consagrando direitos e garantias fundamentais. Então, diz o parágrafo 2º, além dos direitos enumerados neste artigo, existem outros decorrentes dos princípios adotados pela Constituição ou do regime adotado pela Constituição ou dos tratados dos quais a República Brasileira faça parte. Então, é possível encontrar um direito fundamental em um tratado, como de São José da Costa Rica, em que a pessoa não sofrerá pena de prisão por dívidas ou coisa parecida, porque lá no tratado esse direito está consagrado. E ele está no artigo 5º, por força do parágrafo 2º, por mandamento do parágrafo 2º. Então, se o parágrafo 2º diz que além daqueles direitos expressos, há outros implícitos que decorrem dos princípios ou do regime ou de tratado de que o Brasil seja parte, é possível nós fazermos uma interpretação sistemática desse dispositivo e concluir pelo seguinte: a desobediência civil ou direito de resistência está implicitamente no artigo 5º da Constituição. Por quê? Quais são os princípios que a gente poderia negar? O princípio da cidadania. O princípio da cidadania está no artigo 1º. Ele é fundamento do Estado brasileiro. Diz lá, a República Federativa do Brasil constitui-se em Estado Democrático de Direito e tem como fundamento, a soberania, 2, a cidadania. E o que que é cidadania? Os que somos brasileiros natos e muitos brasileiros naturalizados, temos um patrimônio de direitos, todos os previstos na Constituição.
O que é cidadania? A filósofa Hannah Arendt dá um bom conceito de cidadania. Cidadania é o direito de ter direitos. Ela é filósofa, política. Mas nós podemos completar a frase dela. Quais direitos? Todos os previstos na Constituição. Todos eles pertencem ao cidadão brasileiro e apenas ao cidadão. O brasileiro naturalizado já sofre algumas limitações, e o estrangeiro, porque estrangeiro, também sofre limitações, ele não é titular de todos os direitos previstos na Constituição. Ora, o cidadão é a pessoa que tem todo o poder legislativo, executivo, judiciário, tudo emana do poder do povo. O povo, pelo poder legislativo, pode fazer leis. Então, o povo, o cidadão, pode deixar de cumprir leis pedindo a sua revogação em desobediência civil. Eu já vou dizer de que forma poderia fazê-lo. E qual é o regime consagrado na Constituição? Aqui a luz do Maragão II. Regime democrático está lá no artigo 1º. O Brasil se constitui em Estado democrático de direito. Portanto, seja pelo princípio da cidadania, seja pelo regime democrático adotado pela Constituição de 1988, a desobediência civil consta implicitamente do artigo 5º da Constituição. É uma decorrência necessária da cidadania e do regime democrático adotados pela nossa Constituição. Como fazer? Você se depara com uma lei ou um ato de autoridade que conflita com a ordem constitucional ou que prejudica o seu direito ou garantia fundamental. Você usa um outro direito básico previsto na Constituição, o direito de petição. Está lá no inciso 34A do artigo 5º. Todos podem peticionar perante os poderes para reivindicar contra abuso de direito. Contra abuso de direito. Está lá o direito de petição. É verdade que se um dia você fizer isso, diante da nossa cultura jurídica ainda incipiente, é provável que o meritíssimo juiz despache. Isto não tem fórmula de direito. Arquivo. Porque o direito de petição é um direito ainda desconhecido no Brasil. Por incrível que pareça, do que eu estou falando? Do direito de petição constitucional. Porque é claro que no CPC e no CPP existe o direito de petição, que são espécies do direito de petição constitucional. Esse existe à parte de constar de qualquer código. Por quê? Porque está na Constituição. Está lá. Então você peticiona. Peticiona, e se não for atendido o seu pedido, segundo José Afonso da Silva, você impetra um mandado de segurança, porque você tem o direito de ver a sua petição, que não obedece nem ao CPC, nem ao CPP, porque é constitucional, você tem o direito de ver a sua petição apreciada pelo Poder Judiciário. Evidentemente, meus queridos, isso é uma tese que foi aprovada, está em forma de livro na segunda edição. É uma ideia ousada, sem dúvida que é, mas perfeitamente calcada na Constituição e em argumentos jurídicos, tanto que a banca aprovou, uma banca composta de eminentes professores da PUC e da USP. A questão é começar a pleitear. Por quê? É preciso pleitear. E aí nós entramos na questão dos movimentos de rua.
junho de 2013. Eu equiparo esse movimento que começou em junho de 2013, ainda não terminou, ainda está aí, não é? Se movendo, a gente sente que algo está se movendo, acontecendo, isso é muito bom. Eu equiparo ao movimento de maio de 68 na França. Chama-se a Revolução Jovem de maio de 68. Foi uma insurreição dos jovens estudantes franceses. Eles queriam a mudança do currículo da sua faculdade, da École de France. E se insubordinaram, foram para a rua, pleitearam, fizeram cartazes, fizeram até montes de pedra. Eles não tinham armas, não tinham armas para se defenderem dos policiais. O general presidente de Gaulle estava fora de Paris. E no começo ele não deu muita atenção ao movimento. Ah, é coisa de jovens. Mas quando as notícias chegaram de que os operários franceses fizeram uma greve geral em apoio ao movimento jovem de maio de 68, ele correu para Paris e naturalmente abafou o movimento, que durou poucos meses, mas deixou um lastro no direito e na política. Muitos autores escreveram sobre maio de 68, que trouxe muitos slogans para nós, para o nosso direito. Deixa ver se eu lembro de dois slogans. Um deles é proibido proibir, é de maio de 68. O outro slogan que eu me lembro diz o seguinte, naturalmente em francês, diz o seguinte: sejamos razoáveis, exijamos o impossível. São slogans que ficaram. Que maio de 68 é do meu tempo, querido. Aqui no Brasil houve esse movimento também. Houve esse movimento também, a gente foi para a rua em maio, no ano de 1968. Esse movimento espalhou pelo mundo e deixou, como eu disse, lastro no direito e na ciência política. Então, não se trata de anarquismo. Algumas pessoas estão escrevendo que é um movimento anarquista. Eu acho que é falta de informação. Anarquismo é um movimento, é uma prática, uma ideia criada por Proudhon na França, lá nos 1800. E o Proudhon, que exerce grande influência também no direito, ele dizia que o movimento anarquista não era para abolir a autoridade do Estado. O movimento anarquista era para fazer do Estado não o senhor das nossas vidas, mas um serviçal, ou um Estado prestando serviços à população. É isso que ele diz, é um Estado mínimo, um Estado funcionário público. Não era a eliminação do Estado. Quem queria a eliminação do Estado era Karl Marx, que no final do movimento comunista, o Estado seria eliminado, porque não haveria necessidade do Estado, uma vez que a igualdade total se espalharia entre as pessoas, não é? Então, é do movimento marxista que prega o fim do Estado. Proudhon não prega o fim do Estado, é anarquismo, quer dizer, fim da autoridade, da dominação, porque arqueos, em grego, quer dizer arquia, quer dizer autoridade, às quais nós devemos obedecer. Temos, então, terminando, dois tipos de manifestação a partir de junho de 2013. Primeiro tipo de manifestação, diversas entre si e conflitantes. Primeiro tipo, os Black Blocs. Por que os Black Blocs? Por que eu falo dos Black Blocs em primeiro lugar? Porque é preciso definir do que se trata. Black Blocs é um movimento popular de rua. Tem um pequeno dossiê que eu tenho, acredito que vocês tenham também, estou acompanhando pelos jornais, as opiniões a respeito desse movimento. É
ele surgiu na Alemanha nos anos 80. É uma tática política que se apropriou das recentes manifestações em São Paulo. A Santos Black Box está na fronteira da violência como arma política ou ato criminoso. Na fronteira é um movimento de violência que fica no limite entre arma política para obter atendimento a uma reivindicação ou ato criminoso, ou uma coisa ou outra. Ele ocorreu na Alemanha, ele já ocorreu nos Estados Unidos, ele já ocorreu em Toronto, Canadá, Gênova, Itália, Londres, e nos Occupy americanos de 2011. E desde o ano passado, no Egito e na Turquia. Para um cientista político, é uma ação simbólica contra o capitalismo ruindo na destruição de uma agência bancária. Ou seja, a chave para entender esta tática está mais na interface da política do que do crime, porque ela não é contra pessoas, só contra coisas. Passando o favor, quebrar vitrine, quebrar edifício público, pichar o teatro municipal é só contra coisa, não é contra pessoas? Eu me sinto profundamente ofendida e indignada em pichar o nosso teatro municipal de São Paulo. Uma obra de arte, é um patrimônio nosso. Como contra coisas e não contra pessoas? É contra coisas atingindo pessoas. Porque se quebra a vitrine da minha lojinha de passagem lá, está, é contra mim, o prejuízo é meu. Então vejam, esse nosso cientista, não vou dizer o nome, está na Folha de São Paulo, dizendo que não seria um crime, mas uma tática política, porque ela não é contra pessoas, só contra coisas. É uma maneira interessante de ver a coisa. Vamos ver aqui dois leitores da Folha de São Paulo, dia 2 agora, de agosto. Homero Santiago, professor de filosofia da USP, não defendo a estratégia Black Box, até porque sou muito velho para isso. Lamento muito, mas não me sinto velho para isso. Agora, dizer que os Black Box são a herança maldita dos protestos é, no mínimo, falta de informação. A estratégia da defesa contra forças da ordem violenta, preconizada pelos Black Box, pode não ser das melhores, mas isso não a invalida. O que fazer contra polícias como as brasileiras, que são sempre truculentas? Queridos, nós, advogados, nós, cultores da linguagem, temos de ter muito cuidado com as palavras. Palavras que nós temos de ter cuidado é sempre e nunca. Para você usar, tenha muito cuidado, não é? Sempre te amarei. Mentira! A gente deixa de amar. A gente deixa de amar. Nunca mais vou falar com você. Você me pisou o pé e não pediu desculpa. Mentira! Sempre passa. Somos amigos. Então, sempre e nunca, eu sempre digo isso, né, gente? Aí sempre digo isso. Tome cuidado. Dizer que sempre a polícia brasileira é truculenta, sempre, é generalizar, botar todo mundo no mesmo baú. Isso não se pode fazer. Todo político é ladrão. Que é isso? Todo mundo que é desonesto. Não, como todo. Não é possível. São afirmativas sem pensar, afirmativas frágeis. Mas outra pessoa, que é advogado no Rio de Janeiro, pois é, Zuckerman, escreveu também. O autor que ele está criticando, que diz que é uma herança maldita do movimento das ruas, dos Black Boys, acertou na mosca. Faltou acrescentar o carreirismo desses herdeiros. Enquanto jovens, são anarquistas. Depois comunistas, socialistas, oportunistas,
vigarista e, ao final, capitalista, para coroar se fazem de poderosos na política e nos serviços públicos. É um advogado do Rio de Janeiro escrevendo para a Folha de São Paulo, contra o movimento dos Black Box. Portanto, fique aí, meus queridos, que é, em definitivo, um movimento nascido no exterior, já nos anos de 1980 na Alemanha, e acabou, não é nada originado do povo brasileiro, e, ao meu ver, deve ser hostilizado, deve ser combatido, porque violência não se combate com a violência. Destruição, você destrói e põe o quê no lugar daquilo que você destruiu? Nada. Destrói e não põe nada no lugar daquilo que você destruiu. Realmente é difícil de apoiar um movimento como Black Box, que nem sequer é brasileiro, não tem nada a ver conosco. O segundo movimento, que todos conhecemos, é a rebelião das atemporalidades. É um artigo do jornalista Eugênio Butch, meu amigo pessoal, escreve sempre no Estadão, tem uma cabeça belíssima, escreveu esse artigo aqui ontem, no Estadão, a rebelião das temporalidades. Eu chamaria a rebelião das atemporalidades, porque pessoas de todas as idades estão participando desse movimento, que eu chamo legítimo, procedente e que demorou a aparecer. Eu comentei com uma jornalista que estava aqui hoje que já há algum tempo eu me sentia meio melancólica, eu que fui contemporânea a maio de 68, acompanhando todo aquele movimento, e em aula nós estudamos mais profundamente maio de 68 e a herança que deixou, principalmente no mundo do direito. E eu estranhava que o povo brasileiro não se acomodasse tanto, tanta coisa vindo sobre nós, tanta corrupção de alto a baixo. Você abre o jornal amanhã, você fica indignado, eu sou obrigada a ler dois jornais por dia, todos nós somos obrigados para estarmos informados, para discutir os assuntos com nossos alunos, e você sente essa melancolia de abrir o jornal e tanta coisa ruim acontecendo em nosso país. Ou seja, descumprindo-se a Constituição. E de modo que esse movimento, eu entendo, legítimo, saudável, oportuno e que deve continuar com as suas reivindicações. Algumas coisas já começaram a ser atendidas e mostrar aos poderes do país, executivo, legislativo e judiciário, que é o nosso reduto de justiça, mas que também pode aqui e ali apresentar seus desajustes com o que o povo brasileiro realmente deseja. E eu até afirmo uma coisa que me ocorreu agora, quando eu ando em São Paulo, né, cuidando da minha vida, e vejo aquelas ruas e avenidas cheias de pessoas ou saindo do trabalho, ou indo para o trabalho, eu digo, como o povo brasileiro é admirável, como se trabalha no Brasil. As pessoas ocupadas com os seus quefazeres, não é? Todas tendo um objetivo, saindo da condição, ou indo para casa, ou indo para o trabalho. Que gente admirável que é o povo brasileiro. O que nós estamos precisando realmente é de governos que cumpram a Constituição. Cumpram a Constituição. Eu assisti ontem a decisão do Supremo de que a revogação, a,
a cassação dos mandatos somente poderá ser feita pelo Poder Legislativo, olhar no artigo 55, no parágrafo 2º ou 3º, e verifiquei que isso sim é atribuição do Congresso Nacional, mas no caso que os partidos façam a queixa, não no caso de competência originária do Supremo Tribunal Federal. Não sei se vocês me entendem. A hipótese de que só o Congresso pode cassar mandato é quando um partido faça a denúncia e o processo ocorra dentro do Congresso Nacional, que será competente para cassar ou punir o seu componente. No caso do Supremo, é competência originária do Supremo. E se houve crime, como diz o ministro Joaquim Barbosa, como pode uma pessoa que foi condenada e que deve ir à prisão cumprir um mandato que lhe foi otorgado? Não é possível. Então, nós estamos vendo certas decisões, certas mudanças em que realmente há necessidade de um profundo estudo da Constituição e que os nossos poderes realmente realizem uma revolução cultural nesse país. Porque do povo não há problema. É um povo honesto, trabalhador e cooperativo. Como as pessoas se ajudam. Que coisas maravilhosas a gente assiste. É essa a minha reflexão esta noite e eu agradeço a sua atenção. Dando continuidade ao evento, eu não poderia deixar de agradecer imensamente também à professora Maria Garcia pela fenomenal, pela brilhante, pela maravilhosa aula que nós tivemos aqui brindados essa noite. Nós ficamos muito, muito contentes, muito, muito felizes por essa aula de história, por essa aula de atualidades em que nós partimos desde a Revolução Francesa e chegamos a maio, junho, julho deste ano de 2013 e conseguimos perceber, acho que com perfeita clareza, a conexão temporal do movimento. Então, isso nos, acho que a professora Maria Garcia teve uma felicidade, uma sabedoria muito grande para poder passar imediatamente a palavra ao professor Dr. Luiz Salles do Nascimento. Eu gostaria, aqui presente, reconhecer a presença de alguns professores, em especial o professor Dr. Vladimir Magalhães, que nos brinda com a presença hoje. O professor Dr. Vladimir, ele é mestre, doutor, que dá aula no mestrado e doutorado em Direito da Universidade Católica de Santos, que gentilmente atendeu o nosso convite e hoje aqui está presente. Muito obrigado, professor Vladimir, pela presença. Nós também recebemos alguns comentários da internet. A professora de Recife, a aluna Gabriela Tejo, manda um caloroso parabéns à senhora. Ela fica muito satisfeita, muito feliz com a sua palestra lá de Recife, já simultaneamente já tendo repercussão. A professora Sueli também manda parabéns para a senhora por conta da palestra. Então, a gente fica muito satisfeito e já tem repercussão acontecendo nesse exato momento. Imediatamente eu já passo a palavra para que nós possamos abrir a nossa mesa redonda de discussões ao professor Luiz Salles do Nascimento. Professora Maria Garcia, apenas a título de curiosidade, eu acredito que todos conheçam o currículo da professora Maria Garcia, mas apenas a título de curiosidade, a professora Maria Garcia é mestre, doutora, livre docente pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, é professora da graduação e da pós-graduação em Direito Constitucional e Educacional também pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo e, além de procuradora de São Paulo aposentada, uma das maiores, como eu já disse, juristas, uma das maiores constitucionalistas do Brasil no momento.
E eu passo também a palavra ao professor Dr. Luiz Salles do Nascimento, que é promotor de justiça do Ministério Público do Estado de São Paulo, mestre e doutor em Direito Constitucional pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, professor em Direito Constitucional pela Faculdade Católica de Direito da Universidade Católica de Santos. Como eu já disse, dois queridos professores que nós tivemos a oportunidade. Um professor que nós tivemos a oportunidade de ter e aprender direito constitucional na graduação, e uma professora que nós tivemos a oportunidade de ter e aprender direito constitucional no nosso mestrado. Então, a gente fica muito feliz de estar cercado por professores tão queridos, por entidades de tanta sapiência aqui na nossa noite de hoje. Professor Luiz Salles, a palavra imediatamente é do senhor. Muito obrigado. Boa noite a todos. Quero dizer que para mim é um prazer estar aqui ao lado do meu amigo Thiago Avance, meu colega, professor da universidade. Vou dizer uma coisa do meu filho, que estou na instituição. Eu fui minha aluna da professora Maria Garcia. Seja no mestrado, seja no doutorado, no Guanabuque. Aliás, fiz muitos créditos com a professora Maria Garcia no meu doutorado. E desde a introdução, eu vi para a apresentação dos dois livros. Eu sempre agradeço. Enquanto a senhora falava, professora Maria Garcia, citava o exemplo de um presidente de ordem do Brasil que praticou atos de resistência do dentro da ditadura. Não precisamos ir tão longe, eu queria fazer esse registro. Em Santos, o professor, hoje já não entrevista nas aulas, foi vice-prefeito de Santos, trabalhou no Ministério da Justiça, foi procurador do Estado e também foi um dos signatários daquela petição de impeachment do presidente Collor, Sérgio Zero Lula, na época da ditadura. Santos era uma cidade que não tinha autonomia política. Santos, que é citado em livros, inclusive, no livro em livros de literatura, estava uma cidade vermelha, né? Por isso mesmo, Santos perdeu a autonomia política durante a ditadura. E o professor Sérgio Sérgio da Cunha, então, procurador do Estado, irmão advogado, né? Que era possível advogar, ser procurador do Estado, ele simplesmente deixou de pagar os impostos municipais. E teve a sua máquina de escrever penhorada. Naquela época, não havia computador. Eu não poderia deixar de lembrar disso e de registrar o reclamado de resistência. O professor Sérgio Sérgio da Cunha. Quanto à questão que a senhora levantou de mostrar a resolução de resistência na Constituição Alemã explicitamente, eu queria me perguntar, já não acha que consta da Constituição Alemã esse direito de resistência em razão de um problema que existe na Alemanha efetivamente? Quem vê alguns filmes hoje sobre o assunto percebe claramente isso. Um deles é o leitor. O problema da culpa alemã. Ou seja, as novas gerações perguntam às gerações da época da guerra, da época do nazismo, mas por que vocês não desistiram? E há um silêncio. Há um silêncio. Evidentemente, não tem gente desistir. É o maior dos tempos de concentração. Então, eu acredito que o direito de resistência seja expressamente contido no texto constitucional alemão por conta desse episódio histórico. E na Constituição portuguesa, uma dedução minha, na verdade, nada de científico, né? Porque a Constituição portuguesa, assim como a Constituição espanhola, se inspiraram na Constituição alemã, então talvez seja isso, talvez ela possa trazer novos acordos. Mas a pergunta é: você não acha que nós precisamos passar por algo tão grave do ponto de vista político para termos também o direito de resistência inserido no nosso texto constitucional explicitamente? E até vou mais adiante, a senhora falou que o direito à felicidade e um constituinte que inserido na nossa Constituição de 1988 não dobrou esse. Né? Será que nós precisamos passar por momentos tão difíceis, histórico e político, para que
esses direitos sejam expressamente reconhecidos e não dependam de um trabalho hermenêutico para serem publicados? Veja bem. Nós podemos, a priori, dizer que algum direito ou garantia fundamental seria desnecessário, que é uma desobediência civil, seria. Eu concordo com você, Filipe, na questão da Alemanha, realmente é um país que teve esse fato terrível, infame, é uma horridão, não é? Um dos fatos mais infames da história é o nacional-socialismo, que nós chamamos de nazismo, simplificando, não é? Não esqueça que era o Partido Nacional Socialista Alemão. Mas os alemães, a meu ver, eles têm uma atitude tão extraordinária diante desse fato. Vou dizer duas coisas. A primeira delas, amigos meus têm visitado a Alemanha, e os alemães mantêm ainda os campos de concentração, Auschwitz e outros, tal como eram os barracões, o crematório, e o que é mais admirável, os registros das pessoas que lá estiveram, os números que eles colocavam na pessoa, e ainda as experiências científicas que foram feitas com muitos prisioneiros, que eram chamados de homens cobaias, em alemão, versuchen Personen. E vocês encontram esse relato no livro do filósofo Giorgio Agamben, publicado no Brasil. Então, é admirável que esse povo, em vez de destruir, fazer um parque nesses campos de concentração para ninguém saber que isso aconteceu, ninguém ver, eles mantêm o campo daquele jeito para não ser esquecido. E isso é admirável. Aí, passando da Alemanha para o Brasil, na recente ditadura 64-85 que nós sofremos. Querido professor, no Brasil ainda nós não trouxemos à lume os crimes e torturas que se fizeram no Brasil nessa época. Eu lembro de um caso de um estudante chamado Angel Stewart. Por que lembro desse caso? Também por um filme brasileiro. A mãe dele, ele era filho de norte-americano ou brasileira. Uma estilista, me lembro o nome agora, foi essa? Zuzu Angel. Isso, Zuzu Angel, ele era Stewart Angel. E ele era contrário, opinião contrária, não fez nenhum ato de violência, foi preso e contam os companheiros de prisão que durante toda uma noite, no pátio do Galeão, este rapaz teve a boca amarrada no cano de escapamento de um Fusca e passou a noite inteira rodando no pátio do Galeão e rebentou os pulmões desse rapaz. A mãe, Zuzu Angel, inconformada, sem saber o que tinha havido, todo visitante norte-americano que vinha ao Brasil, ela achava jeito de colocar uma carta no bolso da pessoa pedindo que fosse esclarecida a morte do filho. Pois bem, Zuzu Angel sofre um acidente misterioso. Uma noite, numa rampa do Rio de Janeiro, o carro dela se precipita para baixo. Ninguém explicou o que aconteceu, mas ela calou a boca de Zuzu Angel. Então, eu lhes pergunto, crimes como este jamais foram esclarecidos. Esse é porque a mãe era uma estilista famosa,
que tinha amizades importantes e conseguia conversar com essas amizades. Mas quantos crimes terão acontecido que não vieram a prumo? Agora, professor, eu lecionava nessa época direito constitucional. As aulas que eu dava naquela época não eram absolutamente as aulas que eu dou hoje em dia. Sabe por quê? Nós tínhamos medo. Porque os policiais se infiltravam nas faculdades para vigiarem os professores, que extrapolavam, que fizessem censura, que dessem as suas opiniões. Então, nós dávamos aula constitucional, melhorando, sem discussão, sem debate, sem reflexão. Então, eu pergunto, que autoridade brasileira denunciou esses crimes da ditadura? Sabe por quê? Porque a maioria de nós desconhecia o que estava acontecendo. E a mim me parece que o povo alemão desconhecia o que estava acontecendo nos campos de concentração. Por quê? O que estava acontecendo? É claro que eles sabiam que era um campo de concentração, mas campo de concentração houve no Brasil e houve nos Estados Unidos. As pessoas descendentes de japoneses foram obrigadas a morar na região de Bauru. Não tinha cerca de arame em volta, mas elas não podiam sair de lá. Perguntem aos seus vovós japoneses, que eles se lembram disso. Era uma concentração. E era justo que se fizesse. Por quê? Se eram inimigos do Brasil, pessoas de países inimigos do Brasil, concentradas, elas eram melhor controladas e fiscalizadas para não fazerem atos contra o país. Nos Estados Unidos foi a mesma coisa, mas lá houve campo mesmo de concentração. Ah, professora, mas então? Não. Qual é a diferença? É que tanto no Brasil, na região de Bauru, não houve campo, mas houve concentração. Quanto nos Estados Unidos, que houve campo, tem um filme muito importante em preto e branco sobre isso. Leiam George Agamben. Ele diz isso com todas as letras. Nos Estados Unidos, em nenhum deles se fez experiências com pessoas. Em nenhum deles pessoas foram mortas de fome. Em nenhum deles pessoas foram torturadas. O George Agamben, ele relata a experiência com uma judia prisioneira. Fizeram com ela a experiência de resistência à falta de ar, para que os soldados alemães, aviadores alemães, fossem beneficiados com a experiência. E hoje nós somos beneficiados com essas experiências quando pegamos um avião a 8 mil metros de altura e não sofremos nenhum dano, porque há uma tecnologia. Pois bem, eles relatam, está lá no campo de concentração, o relatório de como ela começou a perder o ar, como ela ficou de cor violenta, de como ela afinal desmaiou e de como ela morreu. E relata também um soldado russo prisioneiro submetido a águas geladíssimas que pedia para ser morto. Pedia para que eu matasse, porque ele não aguentava mais. Então vejam, queridos, tudo isso estava relatado no campo de concentração. Se você fizer uma visita da Hall, outro campo qualquer, eles não ocultaram, eles não destruíram esses registros, para que tanto os jovens alemães quanto nós e nossos jovens tenham conhecimento desses fatos, para que não se repitam mais. Então, como nós vivemos a ditadura no Brasil, que evidentemente não foi nem de longe o que aconteceu neste país, mas que nós também não sabíamos nem nada praticamente do que estava acontecendo aqui nos chamados porões da ditadura. Imaginem vocês, eu moro no bairro de Higienópolis. Quando eu caminho de manhã, eu passo sempre pela casa onde morreu o Herzog. Vladimir Herzog. Só que agora eu olho aquela casa,
que ele morreu no porão daquela casa. Ninguém sabia, nem os vizinhos, nem ninguém, do que estava acontecendo lá dentro daquela casa. E aí? E aí, vamos sentir culpa por isso? Não! Todos éramos vítimas também de um estado de coisas que não se podia falar nada com liberdade de expressão. Por isso eu admiro profundamente o povo alemão. Conservou os campos de concentração como eles eram, para que eles e nós não nos esqueçamos nunca mais dessa lição da história. Essa é a minha resposta. Obrigado, professor. Hoje estamos como promotor, você não está equivocado no teatro. Fazer perguntas. Obrigada pela sua pergunta, porque possibilitou, não é, a gente entender um pouquinho mais. Então, como o professor Tiago, eu convido você, né? Na leitura, questiona a leitura, eu vou fazer outra pergunta. Quais são as consequências que a senhora tem, políticas e jurídicas, se é que existem? Ou que existirão decorrentes desses movimentos de junho de uma quarta vez. Porque precisamos de um distanciamento histórico para fazer uma análise científica, sociológica, etc., sobre o que aconteceu. Né? De qualquer forma, aconteceu. E isso deve ter uma consequência. Posto que o povo demonstrou grande satisfação com tudo que está acontecendo. Demonstrou uma vontade de participar. É uma pergunta complicadíssima, difícil, né? É claro, estou aqui colocando de forma uma saia justa, quase, mas... Esses fatos ainda estão em processamento, não é? Ainda não terminou esse movimento. Esses fatos, doutor Luiz, estão sendo analisados por várias pessoas. Jornalistas de prol, filósofos, analistas políticos, juristas, todos estão, eu tenho um dossiê enorme, desde o primeiro dia da passeata de junho, lá uma pasta enorme, para uma hora parar, ler as opiniões que estão saindo a respeito desse movimento. E não tenho, você, doutor Luiz, já disse, é difícil uma coisa que está acontecendo você analisar devidamente. Mas eu faço votos que isso continue, que tome proporções cada vez maiores, que esses jovens não desistam de continuar apontando falhas publicamente, examinando o que está acontecendo, porque é um movimento necessário com o direito de manifestação. Isso não estava acontecendo no Brasil. Portanto, eu acho que temos de desejar que continue de uma maneira pacífica, enérgica, pleiteadora de tudo que vejam que deve ser alterado neste país. Eu espero que continue, porque realmente é um movimento legítimo e um movimento que se fazia, que demorava, porque estávamos há muito tempo apáticos e dentro do nosso trabalho, sem tempo para pensar, e isso é muito mal, é muito mal. É verdade, não houve uma participação colossal. Muitas pessoas que estavam lá eram trabalhadores, porque era à noite, e à noite qualquer pessoa pode se engajar num desses movimentos. Havia realmente classe universitária, muito grande, isso é muito meritório. Os jovens se sintam empolgados por esses movimentos. Isso era absolutamente necessário. Mas eu espero que isso continue, tome proporções maiores, pacíficas, mas pleiteando mudanças neste país. São muito necessárias. Então, mudaram muitas coisas neste país. E me ocorreu lembrar que Santos, durante a República e a adoção
do sistema federativo de Estado no Brasil, a República veio a federação. E a federação traz a autonomia dos entes federados, União, Estado, Municípios. E, na época, cada Estado foi fazer a sua Constituição. E, pasmem vocês, Santos fez uma Constituição. Santos fez uma Constituição. Eu tenho uma revista da Procuradoria Municipal de Santos que estampou a cópia desta Constituição. Se não me engano, 1895. Se não me engano. E mais ainda, doutor, a Constituição de Santos já consagrava o recall. O que é o recall? Recall é um processo para caçar mandatos de parlamentares que não cumpram a sua representação, que não cumpram os seus, as suas obrigações de mandatário, de nós, seus eleitores. Quando se discutiu a Constituição de 88, falou-se muito em estabelecer o recall, que é um processo feito por cidadãos perante o Poder Judiciário para caçar o mandato ou torná-lo a um parlamentar. Mas não veio. Fez-se a Constituição e cadê o recall? Cadê o recall? Não se colocou o recall, a cassação de mandato. Eu faço parte de uma comissão da OAB de São Paulo, com a honra de estar junto do professor José Afonso da Silva, professor Dalton Tavares, professor Alexandre de Moraes, e estamos fazendo uma série de propostas de São Paulo, da OAB de São Paulo, para o Congresso Nacional. Sabemos que não tem chance de progredir, mas é a voz da OAB de São Paulo, não importa. E lá está o recall, e lá está o recall. Mas veja, a Constituição de Santos, se não me engano, de 1895, contém o recall. Olha que coisa extraordinária, que iniciativa, ninguém mais nas suas constituições colocou esse instituto de revogação de mandato. Mas Santos colocou. Parabéns a Santos. Com certeza. É, o senhor falou que está participando de uma comissão da OAB. Reforma política. E a senhora recebeu outras propostas além dessa cassação direta para esse mandato. Eu acho que seria interessante as pessoas saírem um pouco daqueles modelos que já estão prontos, que são a questão da Constituição. Eu vou dizer algumas. Naturalmente, não tenho o direito de estar dizendo tudo o que a comissão discutiu. Nós tivemos várias reuniões e o doutor Torrecílias Ramos, da USP, e eu fomos designados relatores do trabalho da comissão. Ainda hoje eu mandei a ele as minhas sugestões para que apresentemos ao presidente da OAB de São Paulo. Mas como não é nenhum segredo de Estado, é interessante saber que, por exemplo, o professor José Afonso da Silva já escreveu a respeito da diminuição do número de parlamentares. Ele acha que é muita coisa. Imagine vocês, 513 deputados discutindo no plenário. Imagine vocês, 81 senadores discutindo no plenário. Não sai nada. Sai acordo de partido, acordo de liderança. Mas discussão mesmo que é bom? Não, teria que ter, e eu concordo plenamente com o professor, menor número de parlamentares, para que eles possam melhor ser controlados e fiscalizados. 513 é muita coisa. É impossível as pessoas se entenderem. 513 e 81 senadores. Pois bem, eu queria admirar José Afonso Cantil propondo diminuição do número de parlamentares.
e dizendo que absolutamente a democracia não sai ferida com menor número de parlamentares, menor número e melhor qualidade de parlamentares. Também diminuir o número de partidos políticos. 30 e tantos partidos políticos vão ter programas diferenciados de governo? Todo partido político tem que ter um programa de governo. E você vota nele, nos seus candidatos, porque você gosta do programa de governo que aquele partido está oferecendo, caso ele assuma o poder. Agora, onde é que há tanto programa de partido? Estamos com mais de 30 partidos? Não é possível. Bom, nós sabemos que a maioria deles foi fundada com o olho no fundo partidário, pelo qual todo partido recebe dinheiro público. Vocês sabem disso? Se não sabem, deviam saber. Chama-se fundo partidário dos partidos. E todo partido tem direito a receber uma parte desses recursos que são tirados dos impostos que nós pagamos. Outra questão, propaganda de partido, fundo partidário não, financiamento de partido. Atualmente, o financiamento, em parte, é público, em parte particular, sujeito a controle e tudo mais. A ideia que nós temos é de que não haja financiamento público. O partido tem que saber manter-se, senão não funde partido nenhum. O partido tem que ter modo de se manter e não receber recursos públicos. Que é isso? Partido receber recursos públicos. Propaganda gratuita. Queridos, tinha que ser obrigatório o sindicato de pé. Tinha que ser. Não existe propaganda gratuita. As emissoras de rádio e TV não abrem mão. Recebem o dinheiro do horário que você ocupa fazendo a sua pregação de candidato. Então, é enganoso dizerem assim os locutores. Agora passamos a propaganda gratuita do partido. Não é gratuita, é paga por nós. Então, proibir que as emissoras digam isso. Tem que esclarecer o cidadão. E não dizer propaganda gratuita, porque gratuita ela não é. As emissoras são empresas e elas cobram o horário. A gratuita é para o candidato, porque quem paga somos nós. E a própria emissora já engana o público, passando ao horário de propaganda gratuita. Não é. É gratuita para o candidato. Isso também tem que ser tirado. Tem que ser tirado. Se o candidato e o partido não tiverem dinheiro para propor suas ideias de serem eleitos, então, nada feito. Nada feito. Então, nós temos um número exagerado de partidos, financiamento em parte público, propaganda financiada. É uma coisa neste país. Então, a comissão, esses nossos grandes juristas que fazem parte, estão propondo coisas já conhecidas, nada demais. É que na hora de uma reforma política, a gente está propondo isso. E qual? Menor número de partidos, menor número de parlamentares, não haver financiamento, ou pode admitir o financiamento privado com fiscalização sobre quem doa, uma fiscalização muito bem feita, e também o recall e diminuir o número de partidos. E de modo que estamos discutindo também o voto distrital. O voto distrital, que também foi prometido na Constituinte de 88. Por que que é o voto distrital? Um certo número de cargos políticos são eleitos por voto do distrito onde a pessoa mora. Então, você sabe, você só pode votar na pessoa do seu distrito, porque você conhece, você sabe onde ele mora, você sabe se paga empregada, se registra empregada, você sabe se dá férias para empregada, você sabe se tem cachorro, que para mim é muito importante, se tem ou não tem, ou não gosta de cachorro.
Tenho 7, professora. Ai, eu tenho 2, você tem 7. Eu tinha 10. Que loucura. Meu candidato. Meu candidato, desculpem a brincadeira. Mas o modo distrital, você sabe quem é a pessoa, que pinto que ela toca, se a empregada se queixa da família, não é? Você conhece o candidato. Agora, do jeito que está, voto proporcional, o grande jurista brasileiro Meirelles Teixeira, ele tem um estudo específico sobre o sistema eleitoral brasileiro, que é o proporcional, e ele diz que é o pior sistema eleitoral do mundo. É esse que nós temos. Pior, e ele é uma opinião abalizada, é o pior sistema eleitoral do mundo, é o puramente sistema proporcional. Proporcional, número de votos, enfim, uma loucura. Leiam José Afonso da Silva, que ele explica muito bem o que é o sistema, esse sistema proporcional. Um sistema que eu acho muito bom, adaptado ao Brasil, é o sistema alemão, que é misto. Então, parte é proporcional e parte é distrital. É evidente que a gente não pode transplantar um instituto jurídico, um sistema jurídico, só de um país para outro. Tem de adaptar ao país, mas é um sistema interessante, o sistema misto, sistema eleitoral misto alemão. Então, vejam, tudo isso já foi proposto na Constituinte de 88, não veio, não veio. E por que que não veio? Porque os constituintes iriam ser o Congresso Nacional. Então, eles não iam instituir o recall, a cassação de mandato. Ficou muito feio, ficou muito feio. Porque como eles iam ser parlamentares, instituindo o recall era para eles mesmos, não é? Eles poderiam sofrer o processo do recall. Então, instituíram o recall. Mas ficou muito feio isso, né? Porque era a Constituição. Não era só para eles, é para as futuras gerações. Então, é isso que a OAB de São Paulo, no resumo, está propondo ao Congresso Nacional. Deverá ser encaminhado ao Congresso Nacional com a participação desses juristas extraordinários. Doutor professor Ouro, especialista em direito eleitoral, José Afonso da Silva, Dalmo Dallari e o Alexandre de Moraes, entre outras pessoas. Agradeço o convite para participar desse debate. Como participante, claro, o professor Ana Garcia, que veio nos brindar com essa palestra, sobre o tema, e como muitos outros, principalmente de direito público, muito mais do direito funcional, eu agradeço ao MAEP, ao professor Tiago, ao nosso diretor, do Rubinho, e à professora Ana Garcia. E a vocês, inclusive também o professor da Unidos Santos, do Rio de Janeiro, que foi esse presidente. Muito obrigado. Antes de nós encerrarmos a nossa noite, então eu gostaria de abrir ao auditório para alguma eventual pergunta e acredito que para não cansarmos mais os nossos palestrantes e os senhores ouvintes, a gente iria proceder ao encerramento. Algum questionamento? Eu peço que venha aqui à frente, por favor. Obrigado, professor Lance. Quero parabenizar a doutora Márcia Garcia, Maria Garcia, desculpa, e agradecer de coração pela brilhante palestra que tivemos nessa noite. Estamos aprendendo muito com a senhora nessa palestra. Eu sou uma pessoa que gosto muito de direito constitucional, gosto bastante, é uma matéria que eu realmente gosto. E na exposição que a senhora trouxe essa noite, eu tenho todos os questionamentos que eu gostaria de ser essa noite, de certa forma, satisfeito. É o seguinte, né, professor? Por que o Constituinte de 88 não deixou explícito na CE, na Constituição Federal, o direito de desobediência civil? E é se essa desobediência civil viesse a ser explicitada na CE, será que isso não provocaria
não ensejaria uma insegurança jurídica no próprio sistema jurídico? Essa é a minha pergunta e eu agradeço pela oportunidade. Muito obrigado. Realmente, essa é o Instituto da Desobediência Civil, causa espécie, não é? Como, né? Todo mundo vai dizer, ah, eu não obedeço essa lei, estou em desobediência civil. Evidentemente, queridos, que esses institutos, essas ideias, primeiro são objeto de uma tese jurídica que você deve inovar fundadamente, fundadamente. Mas é uma questão cultural, é uma questão cultural. Para nós, no nosso tipo ainda de cultura jurídica incipiente, né? Nós estamos dando os primeiros passos na cultura jurídica. Vejam bem, eu costumo dizer até, o Brasil tem 500 e poucos anos de idade. A Europa tem mais de 2.000 anos de civilização conhecida, historiada, registrada. Essas ideias vêm de lá. Mas, evidentemente, para nós custa de nos habituarmos a essa ideia. Eu não creio que traria insegurança jurídica, apenas traria essa amplitude da liberdade do cidadão de se opor, por exemplo, à lei que determina, a emenda que determina, que eu, já tendo contribuído para a Previdência Social, já estando aposentada, ainda tenha de contribuir para a Previdência novamente, eu poderia tentar fazer a desobediência civil. Por que eu não poderia? Porque eu sou descontado em folha. Não tem jeito. Mas em alguma coisa que dependesse da minha atitude, do meu comportamento, a desobediência civil não é algo que se ponha todo dia, todo mundo. Demanda uma educação política. Educação política. E isso, nisso realmente nós ainda estamos engatinhando. Não por culpa nossa, mas por falta de currículo escolar. Falta, nós tivemos vários períodos de ditadura no Brasil, não é? Temos um novo período a partir de 85, começando de novo, como aquela novela, aquela música linda, começando de novo. Não é? E quando você começa de novo, tem que reaprender tudo que ficou esquecido. Não vejo como insegurança jurídica. Vejo como completude da cidadania de uma pessoa. Que ele, como cidadão, ele pode fazer lei. Está no artigo 14 da Constituição, iniciativa popular da lei. E ele, como cidadão, possa pedir a revogação da lei, que não dependa de uma dica. No artigo 103, se você reparar, não consta o cidadão. E por que que não consta o cidadão? Por que que o cidadão não pode interpor uma ação de inconstitucionalidade? Por quê? Porque os constituintes não puseram. Porque os constituintes tiveram medo de colocar isso, de colocar o recall. Porque isso pode voltar-se contra eles. Mas nós, que somos estudiosos do direito, nós devemos lutar por essas coisas. E é por isso que eu escrevi a tese da desobediência civil. Eu li vários autores, gostei muito da ideia e pesquisei, evidentemente, com a orientação do professor Celso Bastos, que foi meu professor até a morte dele, e achei que valia a pena escrever um trabalho sobre isso. Quem sabe alguma vez esse Instituto da Desobediência Civil, que é o ápice da cidadania, é você, cidadão, né, João cidadão, pedir você que aquela lei seja revogada, provando que ela conflita com a ordem constitucional ou que conflita com o direito seu. É admirável isso, se nós chegarmos a esse ponto. Não devemos ter medo. O medo não resolve nada. Então, foi nesse intuito de propor ideias, a completude dos direitos da cidadania, eu acho que a desobediência civil, que é praticada em outros países e que nas constituições
alemã e portuguesa já constam como direito do cidadão, que isso também viesse a constituir o direito global brasileiro, aumentando a sua cidadania, aumentando o rol de direitos e garantias fundamentais. E agradeço a sua colocação. Convido a fazer a pergunta, o senhor Paulo Pulsar, representando a Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo. Bom, em primeiro lugar, eu não estou aqui representando a Sabesp, estou representando um Paulo curioso, eu não sou estudante de direito, eu sou sociólogo, mas me interesso muito pelo tema, pelo livro. Hoje eu estou emocionado com a situação que a gente está passando. Eu acho formidável, como a senhora, a gente vê esse movimento popular, essa situação toda acontecendo. Eu vivi uma coisa parecida nos anos 90, na época dos caras pintados. Eu fui para a rua, eu fui cara pintado, eu era universitário. E naquela época era normal ver bandeiras de partidos nas manifestações. A gente viu uma bandeira do PSDB, do PCdoB, da Convergência Socialista, todas juntas ali, com o objetivo comum de derrubar o presidente. O presidente foi derrubado politicamente, não juridicamente. Juridicamente não se provou nada contra ele, e ele estaria isento de gravidades. Mas a classe política, pela pressão das ruas, atendeu a pressão e derrubou o presidente. Agora, a pressão das ruas está exigindo outras demandas. Eu penso o seguinte, um governante é eleito com base no projeto partidário, com base no programa que ele se propõe na campanha. A população chega e exige que ele faça uma coisa diferente do que ele estava comprometido. Primeira pergunta, qual a legitimidade dessa atitude do governante e ceder à questão da vida? Segunda, Mas qual a sua opinião, professora, sobre a possibilidade de uma pessoa ser representante da população sem ter que se submeter à ordem partidária? Obrigado, senhor Paulo. Muito obrigada pela colocação. Aqui há várias coisas a comentar. A primeira coisa a comentar é, você falou população, eu falaria massa, movimento de massa, que não se identifica, é aquela massa que aparece nas ruas, que se movimenta, é massa. E o Ortega y Gasset, filósofo espanhol, tem um excelente livro sobre isso, sobre as massas. E realmente elas às vezes nem sabem o que querem. E você falou do impeachment do Collor, que não é decorrência de desobediência civil, é um processo de impeachment que o próprio Congresso faz, não é? É presidido por juiz, sempre o juiz tem que presidir o julgamento, Supremo Tribunal, e ele foi julgado. Foi também o impeachment de Collor, foi meio esquisito. Nem esquisito, eu também vi, à época, presenciei tudo, eu achei que não era bem o caso. Algumas coisas ele fez interessantes, uma coisa interessante que ele fez foi um projeto de lei que se transformou em lei, que aboliu o imposto sindical. Quando ele for sindical, você tem que pagar o sindicato. O sindicato tem que mostrar serviço, não é? Enfim, logo que ele caiu, lá veio o imposto sindical de novo, tá lá. O imposto sindical. Eu chamou atenção. Não conheço o direito sindical. Então, não, o governante não tem que estar curvado aos movimentos de massa. Ele teve um programa, ele foi eleito, estão falando do regime como se deve. Ele ofereceu um programa de governo, a maioria aceitou este programa de governo e sabe que ele vai cumpri-lo. Se houver pessoas que não estão de acordo,
pode manifestar-se, porque sempre uma medida pode ser revista, pode ser melhorada, mas ele não está obrigado aos movimentos de massa. Não, em princípio não. Ele tem um problema. É que no Brasil, quem é que conhece o programa do seu partido? Se você for eleito. Ninguém sabe. O partido tem um programa de que se ele chegar ao poder, ele vai cumprir esse programa, mesmo porque o partido chegando ao poder, ele não vai programa. Esquece o programa. Fica lá engavetado. Vocês devem ter observado. Primeiro, qual é o programa? Você eleitor nem sabe qual é o programa. Porque não é publicado, não é divulgado. Ele não fala, meu programa é este, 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 eu por ele vou fazer isso. E coisas às vezes desagradáveis. Mas que você, eleitor, ele está sabendo. E pior ainda, quando eleito, deixa o programa de lado. Deixa o programa de lado. Então é uma ignorância de parte a parte. Tanto do eleitor quanto do eleito. Ninguém se preocupa com o programa de partido. E é por isso que tem tantos partidos no Brasil. Porque, na verdade, não são tantos programas possíveis. Veja, os Estados Unidos tem dois. Dois partidos. Inglaterra tem dois. E vem muito bem. Dois partidos, dois programas. Dois programas. E tem muito bem. Lá, a gente assiste, né? A Inglaterra, dois partidos só. Com todo esse século de democracia inglesa, são dois partidos, para que é três partidos? É um programa X e um programa Y. Acabou. Não mais nada. Agora, ele não tem que se curvar absolutamente. Ele tem um mandato baseado na Constituição e não pode estar ao sabor das massas. Não. Agora, se você vai concordar comigo, tudo isso que eu estou dizendo, é preciso que haja uma grande educação política, tanto da sociedade quanto dos eleitos. Isso não existe entre nós. Lembrem vocês que nós não aprendemos no colegial, no curso primário. Vejam bem, quando eu fiz grupo escolar, os cartões no lado do Cambuci, todas as manhãs, eu ia da manhã, das 8 às 2 da tarde, esperávamos o professor de pé e cantávamos o hino nacional. Todas as manhãs, grifem, todas as manhãs, nomes fora, eu tenho o hino nacional até hoje. Tem problema? Está decoradíssimo. Então, o hino nacional. Quais crianças nossas estão cantando o hino nacional? É apenas um exemplo, isso não é tudo, evidentemente. Os senhores me entendem. Quais? Um dia eu dei uma palestra como esta, tinha uma mocinha como você, eu não sei qual é o tema, e eu perguntei: você é brasileiro? Estou. Falei: por que, que você é brasileiro? Ela disse: porque eu nasci no Brasil. Falei: isso é pouco, querida. Você podia ter nascido num avião, num navio, podia ter nascido na Itália, podia morar no Brasil. O fato de nascer no Brasil não nos faz brasileiro. O fato que nos torna brasileiro é você conhecer a história do Brasil, conhecer as políticas públicas, acompanhar os atos do governo, ter acesso. Ter acesso. Hoje de manhã estava dando uma palestra em Guarulhos, na universidade de lá. Acesso às informações governamentais. Quem é que acessa? Nenhum de nós. Não tem canal de acesso. Quanto que o governo gastou hoje? Estou exagerando um pouquinho, porque é muito difícil acompanhar as contas. Mas, se você tiver habilidade, você acessa. O senador Eduardo Suplicy, anos atrás, botou a boca no trombone e veio aos jornais, porque como senador, ele quis acessar as contas da União, o orçamento, e não conseguiu. Senador se queixou e aí conseguiram para ele um acesso ao orçamento da União. Ele queria saber aquele dia como é que estava determinado o item do orçamento. Senador, imagina você, cidadão ou eu, de jeito algum. Então, essa falta de educação política prejudica enormemente a nossa evolução como país, como nação. Então, é preciso que na área educacional se cuide melhor dessas questões, que uma criança saiba
o que é ser brasileiro, conheça a história do Brasil. E eu quero terminar falando a história do Brasil com uma historinha do Brasil. Se você estuda hoje história do Brasil, vou me levantar. Quando você estuda hoje história do Brasil, os cursinhos, por exemplo, vocês possivelmente vão ouvir o seu professor ou professora dizer o seguinte: Pedro I, você lembrou hoje Pedro I, não é? Que fundou os cursos jurídicos, o dia do advogado, que fundou os cursos jurídicos, certo? Ok? Bom, Pedro I, primeiro imperador do Brasil, era um estróina, vivia na senzala com chalaça, passava os dias na senzala, não fazia nada, não era sério, não era uma pessoa séria. É essa imagem que se passa em alguns livros até de Pedro I. Pedro I, primeiro imperador do Brasil, ele abandonou o Brasil, teve que renunciar, como todo mundo sabe, pelas forças que houve, que ele teve que deixar o país, foi para Portugal. O irmão dele, Dom Miguel, estava sentado no trono, que lá em Portugal ele era Pedro IV. Pedro I aqui, Pedro IV lá. Portanto, o trono era dele. Mas como ele era imperador do Brasil, o trono estava lá. O irmão dele, Dom Miguel, se apossou do trono. Mas quem era o herdeiro do trono era Dona Maria da Glória, brasileira, princesa brasileira. O que que fez o Pedro I? Chegou lá, armou uma luta com o irmão Dom Miguel, tirou ele do trono, botou Maria da Glória. Se não me engano, foi Maria II de Portugal. Se não me engano, Maria II. Uma princesa brasileira. Você sabe o que? Rainha de Portugal. Veja, sabe? E ele logo morre, Dom Pedro I. Sabe que idade ele tinha? 36 anos. Aos 36 anos ele tinha feito a independência do Brasil, fundado o Império, deu uma constituição para o Brasil, assegurou o Brasil como um país entre as nações, foi para Portugal, botou a filha no trono e morreu. Que outro personagem histórico com 36 anos de idade tenha feito o que Pedro I fez? Pouquíssimo, certamente, mas não é isso que é passado nas histórias do Brasil. Eles acham mesmo que Pedro I era um bobó, vivia mulherengo, vivia na senzala com chalaça, que era amigo dele. Uma manhã dessas eu estava ouvindo a Rádio Cultura. Queridas, eu sou uma ouvinte da rádio. Eu levanto o livro, minha Rádio Cultura, e vejo a Rádio Cultura. Toca um concerto, muito bonito. E quando toca uma música bonita, eu espero terminar para saber que música é e qual é o autor. Acho que vocês fazem isso também, né? Esperei a música terminar e ouvi. Autor, Pedro I. O concerto. Peça na Rádio Cultura. Olha, vocês tocaram o concerto de Pedro I, podiam tocar de novo? Pedro I fazendo concerto. Música séria, música clássica. Outra coisa, era jornalista. Era jornalista, seria no jornal, publicava no jornal. Mas não é essa figura que é passada. O que que acontece? Você não tem orgulho de Pedro I, que era português, mas foi imperador brasileiro. Pedro II, um velho caquete. Velho lá, foi expulso da Europa. Por favor, um homem preparadíssimo para governar. Ele e a Europa trazia tudo que de novo havia na Europa para o Brasil. Respeitadíssimo. Vocês vão falar do poder moderador? Sim, existia poder moderador, pelo qual o imperador intervinha nos conflitos políticos. Às vezes acertava, às vezes não. Agora, hoje nós temos medida provisória. O que é pior? Poder moderador ou medida provisória? Exatamente. A gente fala dos monarcas brasileiros, mas já vem. Ah, mas o poder moderador. Mas ele nem sabe o que é poder moderador, nem deu a Constituição de 1824. A Constituição de 1824 mandava fazer por Pedro I, primeira Constituição brasileira, em 5 de março de 1824, é a
primeira Constituição que consagrou direitos fundamentais. Nenhuma outra no mundo, disse que foi uma outra, aí, parece irlandês, escocês, não foi, Luiz. Foi a Constituição do Brasil, a primeira Constituição a ter um rol de direitos fundamentais. Quando a Princesa Isabel, terminando, Princesa Isabel, educada para governar, prontinha para governar, aí vem a República. Eu li bastante sobre isso, porque já escrevi alguma coisa no trabalho de constitucional, e veio uma ideia na minha cabeça. Será que um dos fatores de ter sido proclamada República no Brasil, já que a monarquia foi tão boa, tão democrática, e quando acabou a monarquia no Brasil, um historiador estrangeiro aqui da América do Sul, disse: que pena, terminou a democracia no Brasil. Não sabia, né? Foi comentado que ele fez, que pena, terminou a democracia no Brasil. Porque a monarquia durou mais de 60 anos, é a constituição mais antiga, que durou mais tempo, 1824. E a primeira a elencar direitos fundamentais. Princesa Isabel, eu creio que um é o chute. Um dos fatores da proclamação da República foi o fato de ela ser mulher, me perdoem os homens presentes, mas lá nos 1800 era duro você ser governado por uma mulher, apesar de preparada. E porque o marido dela era o príncipe francês. E achavam que o príncipe ia governar o Brasil. Um dos fatores, mas também é um chute histórico que eu dou. É uma opinião, não tem nada comprovado. Mas suponho que uma das ideias foi: imagina uma mulher governar o Brasil e uma mulher casada com o francês. Ora, pois, vamos acabar com essa história. Porque o Marechal Deodoro, que governava a República, ele era monarquista, ele não esperava que chegasse naquele ponto. Então, queridos, tudo isso que eu estou dizendo, me desculpem, retê-los, mas é a história do Brasil. De maneira que é preciso a gente conhecer a nossa história para nós nos orgulharmos do nosso país. Porque nós temos coisas importantes que aconteceram no nosso país e que não aconteceram em outros países. A gente fica conhecendo a história, a Revolução Francesa, a Revolução Norte-Americana, e esquecemos da nossa história. E é preciso que tenhamos orgulho da nossa história. Eu escrevi um artigo a respeito disso, como eu já referi, está na nossa revista Direito Constitucional, em Confidência Mineira, a Revolução Francesa do Brasil. E relato todos os fatos da Confidência Mineira. Naquele ano, dos 1780 e tantos, os únicos países que estavam fazendo Revolução Libertária eram a França e o Brasil. Gente, coisa maravilhosa. Muito, professor, muito bom. Antes de nós darmos a nossa palestrante da noite a oportunidade das suas considerações finais, temos um recado do Centro Acadêmico Alexandre de Guzmão, da Universidade Católica de Santos, da Faculdade de Direito, que gostaria, acredito eu, de convidá-los para a Semana Jurídica, por favor. Desculpe, o acadêmico. O acadêmico Paulo, integrante do Centro Acadêmico, ele gostaria de dar um recado, por favor, eu peço que vocês recebam. Está bem simples, rápido. Semana que vem, dia 12 ao 16, o Centro Acadêmico Alexandre de Guzmão, em parceria com a Faculdade de Direito da Universidade Católica, promoverá a Semana Jurídica. E é importante para o aprimoramento do ensino jurídico que vocês compareçam, porque não só proporcionar aos alunos um debate com constitucionalistas hoje aqui, é constante esses encontros. Muito obrigado pela oportunidade de divulgar. Esperamos vocês lá, hein? Obrigado. Obrigado.
estender para as suas considerações finais. A gente agradece mais uma vez a sua presença. Por favor, por começar. Muito obrigada, queridos. Eu falei bastante, falei demais. Deixei meu recado e agradeço profundamente essa oportunidade de estar aqui com vocês. Agradeço aos professores, organizadores. E até uma próxima ocasião. Sejam felizes. Thank you.